Spoilers, spoilers. E aí, galera? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo por aí? Bora começar uma aventura nova em The Legend of Zelda: Ocarina of Time. Considerado pelo Metacritic o melhor jogo de todos os tempos, por mim também e por muitos outros considerado o melhor jogo de todos os tempos. E finalmente vamos dar início a essa gameplay aqui no meu canal, até porque aqui se chama Rick Derailleon. E se é The Hylian, é justamente por causa de The Legend of Zelda, certo? Bom, e sem mais delongas, bora começar nossa gameplay aqui então, certo? Vamos começar do início. Vamos dar um nome para o nosso protagonista. A gente já sabe que o nome dele é Link, né? Mas a gente vai deixar o nome dele de. O nome verdadeiro, o verdadeiro Link, né? A gente vai dar o nome dele verdadeiro, porque a gente sabe que. Aqui nós não vamos ser enganados por ninguém. E é o seguinte, bora começar a nossa aventura, galera. Na vasta, densa floresta de Hyrule, por longo tempo servi como espírito guardião. Eu sou a árvore Deku. Ih, mano, o Link tá dormindo no chão, velho. As crianças da floresta, os Kokiris, moram aqui comigo. Cada coquiri tem sua própria fada guardiã. Ah, voltou pra cama. Porém, há um garoto que não tem uma fada. Ah, é um jogo de câmera essa parada da cama aí. Saquei. Premonitions, premonitions. Mais spoilers. Então aí tá o Zelda, aí tá o gauchão que adora falar tchê e tomar um chimarrão. Nave, nave, onde tu estás? Venha até aqui. Oh, nave afada, ouça minhas palavras, as palavras da árvore Deku. Tu estás sentindo a atmosfera do mal que estás cobrindo este reino? Forças malignas estão reunindo tropas para atacar nossa terra, Hyrule. Por muito tempo, a floresta Kokiri, a fonte da vida, resistiu como uma barreira, impedindo intrusos e mantendo a ordem do mundo. Mas, diante deste poder do mal, até mesmo o meu poder não é nada. Parece que chegou o momento do garoto sem fada começar a sua aventura. O jovem cujo destino é levar Hyrule ao caminho da justiça e verdade. Nave, vá agora. Encontre nosso amigo e o guie para mim. Eu não tenho muito tempo. Voe, nave, voe. O destino da floresta e do mundo depende apenas de ti. Bom, galera, vocês viram que eu não li em sincronia com o que estava escrito? Porque tá escrito errado, galera. Os caras traduziram de um jeito meio porco, tá ligado? Então a gente vai falar do jeito certinho que a gente entende que seja, né? Então partiu. Ô, meu bom, o que você tá fazendo com a pedra aí, meu bom? Tá com atitudes libidinosas aí, rapaz? Muito massa ver isso em primeira pessoa pelos olhos da neve, né, cara? Muito da hora mesmo. E o jogo ele era pra ser em primeira pessoa, né? Mas lá no final, Shigeru Miyamoto tomou a decisão certa. Zelda, vamos, acorda! Acorde, né? A grande árvore Deku quer falar com você. Zelda, levanta! Ei, vamos! Pode Hyrule depender de um garoto tão preguiçoso? O cara não lava nem o zóio, mano. Com a boca toda fedendo. Finalmente acordou. Eu sou Navi, a fada.
É Navi, tá, galera? Porque a ideia é que ela se chamaria Navigator, né? Ela é a navegadora. Então é Navi. A grande árvore Deco me pediu para ser sua parceira. Prazer em conhecê-lo. A grande árvore Deco convocou você. Então vamos indo agora. Ai. Bom, agora estamos livres do mapa aqui, ó. Para controlar o Link na casinha dele. E partiu, né? Vambora. Ah, eles não traduziram, olha. Floresta Kokiri. Tem quem fale Kokiri, tem quem fala Kokiri, Kokiri. Eu falo Kokiri, cara. Eu falo Kokiri. Yahoo! Oi, Zelda! E nós vai descer com estilo, porque nós é bicho ruim aqui. Uau, uma fada! Finalmente uma fada com você, Zelda. Uau, grande notícia! Estou tão feliz! Agora você é um autêntico Kokiri, Zelda. É verdade? A grande árvore Deco convocou você? É uma honra e tanto conversar com a grande árvore Deco. Esperarei por você aqui. Continue. Vá ver a grande árvore Deco. E aqui, galera, ó. Aqui também é mais um spoiler, olha. Se liga. Uma silhueta de alguém lutando com um monstro e tem uma parada lá em cima, ó. Isso aqui é spoiler, viu, galera? Isso aqui é spoiler lá do final que eu não vou dar esse spoiler, não. Bom, vamos logo pro que interessa. Que é o seguinte. O nosso primeiro objetivo aqui, antes de falar com a grande árvore Deco, é conseguir uma quantidade de dinheiro, tá ligado? Aí quando a gente conseguir essa quantidade de dinheiro, a gente vai lá trocar ideia com um brotherzinho que tá ali, que é um palhação que gosta de achar que é o espertão, tá ligado? Cara, esse é só o jogo da minha vida, tá ligado? É só o jogo que eu mais joguei a minha vida inteira. Eu jogo isso aqui desde 2001. Foi quando meu amigo Eden me apresentou esse jogo pela primeira vez no Nintendo 64. Eu não tinha Nintendo 64, quem tinha era meu vizinho Davi. Ele comprou de tanto eu encher o saco dele, tá ligado? Ele comprou o Nintendo 64. Aí eu peguei essa fita emprestada com meu melhor amigo Eden. E aí a gente tinha um esquema, porque é o seguinte, a fita originalmente era japonesa, muito bonita por sinal, que é a versão que eu tenho hoje, a versão original da fita em japonês. Mas eu já tive a versão americana também. Bom, eu tenho esse jogo de todas as formas, galera. Eu tenho na versão 3DS, eu tenho na versão Zelda Collection do Nintendo GameCube, com a versão junto, né, do Master Quest, né? Tudo em mídia física, galera. Mídia física. Certo? Eu não aprovo a pirataria, mas infelizmente nós teremos que fazer isso daqui por emulador. Mas saibam que é importante que a gente dê valor aos jogos originais, certo? Muito embora a gente saiba que no Brasil o jogo original, a da Nintendo ainda, malandro, é uma punhalada nas costas, tá ligado? É caríssimo, é pra matar a gente, mano. Mas enfim. Esse meu amigo, ele me emprestou pela primeira vez. E eu amei esse jogo, mas eu fiquei travado no começo e aí eu desisti logo no começo, tá ligado? Mas depois que eu recebi dicas de um outro amigo meu, eu recebi e aí eu vi o que tinha que fazer. Então recebemos a espada Kokiri. Na subtela de equipamentos a gente equipa ela. Esse é um tesouro escondido dos Kokiris, mas você pode tê-la por enquanto. Mas lembre-se de praticar antes de realmente lutar. Então aqui nós temos a nossa tela quando apertamos Start. Aqui é o mapa do jogo. Aqui é os status da aventura, né? As canções que nós pegaremos, os medalhões, os pendantes, né? E os coletáveis, que serão as esculturas, né? E aqui é os nossos equipamentos, né? Roupas, botas, espadas e escudos, certo? E aqui os itens utilizáveis que nós pegaremos mais para frente. Bom, então, galera, conheci esse jogo em 2001. Pegou. Claro que pegou. Foi amor à primeira vista.
E desde então eu nunca mais parei de jogar esse jogo. Jogo até hoje, ainda jogarei até ficar velho. Até morrer, enquanto puder jogar, eu vou jogar esse jogo. Esse jogo aqui formou meu caráter. Foi graças a ele que eu tive que aprender a traduzir inglês, tá ligado? E foi eu traduzindo inglês que eu comecei a gostar da língua inglesa, aprendi inglês, comecei a falar inglês. E foi assim que eu comecei a jogar todos os outros Zeldas depois dele. Assim como a Link to the Past, né? Que é o Link to the Past foi o primeiro Zelda, mas eu não tinha noção do que era Zelda. Né? E eu nem entendia nada. Foi só quando eu joguei esse daqui que eu me apaixonei. E como eu não tinha o Nintendo 64, né? Quem tinha era o meu vizinho. Então eu peguei a versão do Super Nintendo, galera. E a versão do Super Nintendo é rolê, hein? A versão do Super Nintendo é história. Eu vou contar um dia pra vocês essa versão aí. Que eu tanto amo. Que eu tanto adoro. E é o seguinte. Esse jogo aqui atravessou gerações na minha família. Foi pra mim, foi pro meu irmão. E agora tá pros meus sobrinhos. Meus sobrinhos que aí são novos na família. Eu introduzi Zelda pra eles. Eles gostaram pra caramba. E a gente vai seguir jogando Zelda a vida inteira aqui, a galera. Bom, vamos lá pro que interessa. Já pegamos a espada. Agora vamos pegar o escudo. Ó, ela fala pra gente segurar o Z aqui, ó. Pra trocar ideia com ela. Então quando o inimigo estiver longe, a gente aperta o Z e segura o Z, né? E aperta o A. E a gente troca ideia com os amiguinhos aí, com a galerinha. Vamos entrar aqui no meio da parede para pegar esse item. Ué? E aí está o nosso escudo Deco. Maravilha. Show demais. Não obrigado. E vamos equipar os nossos itens então. Que será o seguinte, espada e escudo. E se liga, galera, isso daqui lá na época que lançou isso aqui era muito incrível. Andar com espada e escudo, isso era inovador demais, se liga. A gente travar a mira, dar mortal, dar side step aqui, ó. Cara, isso era muito louco, mano, ó. Espadinha, tinha vários movimentos, segurando pra frente, pros lados, ó, direita e esquerda. Dando estocada, segurar o B, o Link girava o escudo, apenas se defendendo, ele furava o inimigo, se a gente segurava o Z, ele segurava e corria, se apertar o A, oh, eu falei em cima da personagem, ah, finalmente uma fada com você, terá muito que aprender. O melhor lugar para aprender algumas habilidades é no centro de treinamento da floresta, no monte acima, aqui acima. Ó, e a gente pode apertar o A aqui, ó, e o Link dá um pulo, certo? Muito massa, cara. E foi daqui que o Hidetaka Miyazaki se inspirou nas mecânicas para criar, então, Demon Souls e, consequentemente, Dark Souls, Bloodborne, certo? Com essa mecânica aqui, ó. E com o Z-Target, né, que é o trajeto, né, o alvo. Travar a mira no inimigo, ó. Isso aqui, cara, foi Zelda que criou, mano. Antes de Zelda, nenhum jogo tinha esse sistema de travar a mira, tá ligado? E vamos falar com esse brother aqui. Você não tem permissão para sair. A grande árvore Deku disse que se o Kokiri deixar a floresta, ele morrerá. Bom, nós não temos permissão ainda, mas nós teremos, né? Então partiu, certo, galera? Partiu? Vambora, então? Ou simbora, meu bom? Simbora. E aí, ô Mocorongo, qual que é? Se quiser ver a grande árvore Deku, tenha pelo menos uma espada e um escudo equipados. Ei, o que é isso? Oh, você tem um escudo Deku? E o que é isso? É a espada Kokiri? Boa ofensiva. Bem... Mesmo com tudo isso, um fracote ainda é um fracote, hein? Eu, grande unido, jamais o aceitarei como um de nós. Bah! Como você conseguiu ser o favorito da Sari e da grande árvore Deku, hein? Ah, passa pra lá, moleque.
seu bocó. Só que nós temos nossos primeiros inimiguinhos, que são os Deku Baba, certo? Ó? Aqui tá como Baba Deku, né? Mas pode parecer murcho, mas ele o murchará se o tocar. Na verdade, ele morre se a gente tocar nele, ou se a gente tocar nele, a gente leva dano, né? E esse é o nosso primeiro item consumível, certo? Quando a gente aperta o Start aqui, ó, e equipa, certo? Nós temos então a madeirinha aqui, ó, e ela servirá pra gente tacar fogo nas coisas e usar como espada também, viu? Não tem como. Inclusive fazer uma espada inquebrável e mais forte que a espada do Link normal. Top demais, cara. Vocês vão ver. Bom, partiu então. Grande Árvore Deco, voltei. Oh, nave, tu retornaste. Zelda, bem-vindo. Ouça com cuidado o que eu, a Grande Árvore Deco, tenho para falar a ti. Tuas noites em luas recentes devem ter sido inquietas e cheias de pesadelos. À medida que os servos do mal ganham força, um clima vil penetra a terra e causa pesadelos àqueles sensíveis a isto. Há pouco tu sentiste isso? Zelda, chegou a hora de testar tua coragem. Eu fui amaldiçoada. Preciso que quebres a maldição com tua sabedoria e coragem. É, galera, eu fui amaldiçoada. É uma árvore. A árvore, né? Não o árvore. Tu tens coragem para incumbir-te desta tarefa? Sim. Então entre, bravo Zelda. E tu também, Navi. Navi, a fada, tu deves ajudar Zelda. E Zelda, quando Neve falar, usa o C pra cima para ouvir suas palavras de sabedoria. Bom, galera, vocês estão ligados que é Link, mas eu tô enchendo o saco, né, mano? É que a gente ama muito essa franquia aqui, vocês estão ligados. E só quem ama de verdade tá ligado que a gente zoa chamando o Link de Zelda, né? Mas é Link, galera, mas pelo amor de Deus, né? Vamos levar isso na esportiva, vamos se divertir aqui, né? Dentro da Grande Árvore Deco. Os caras não traduziram, mano. Então aqui está. Chegamos na Grande Árvore Deco. E a nossa quest começará a partir daqui. Então olha que massa, cara. Ver tudo isso aqui em primeira pessoa é muito da hora, cara. Fala sério, hein, mano. Eu acho muito legal essa opção que o jogo tem de você ver tanto em primeira pessoa quanto em terceira pessoa, velho. Na moral. Listen! Veja, veja, Zelda! Você pode ver abaixo desta teia com o C pra cima. Olha lá, ó. E é pra lá que o nosso objetivo rumo a gente. Então pegamos a Noz Deco. Ela serve pra gente dar um estalinho aí e deixar os inimigos atordoados. E tem como a gente melhorar a quantidade disso, viu, galera? A gente melhora essa quantidade aí para poder usar mais com o tempo, né? E olha que legal! A gente tá batendo a madeira. E isso é o som da espada batendo a madeira. Muito da hora, cara. Olhe para o muro. As vinhas crescendo formam algo rugoso. Talvez você possa escalá-las, Link. Eu vou ficar falando Link e Zelda. Tô nem aí, galera. Vou aloprar mesmo, mas com todo respeito, vocês estão ligados, né? Esse é o jogo da minha vida, galera. Se fosse somar as horas que eu já devo ter passado jogando esse jogo... Ah, cara, eu devo ter passado das 5 mil horas, 10 mil horas, eu não sei. Eu jogo esse jogo a vida inteira, cara. Bom, agora a gente conseguiu um mapinha aqui, ó. Mas eu vou tirar pra não ficar preenchendo a tela, né? Senão a tela fica muito poluída. Você pode abrir uma porta ficando à frente dela e usando o A. Atenção para o que o ícone de ação diz. É o ícone azul no topo da sua tela. Show.
Ah, e uma coisa legal, galera. Pera lá, deixa eu travar aqui no bichinho. Oh, perdoe-me, mestre. Se você lhe... Se eu lhe der uma dica, você me deixa ir? Quando você pular de um penhasco alto e segurar para frente, você rolará no chão e não se machucará na queda. Não posso garantir que isso funciona caso o penhasco seja realmente muito alto. Bem, tente isso, se sentir que é alto. Beleza. Mas ó, se liga. Presta atenção, ó. Aqui a gente tem o B e temos o A e temos o C, certo? E é o seguinte, galera, ó. O B é de back, certo? De voltar. O A não é de abrir, tá? É de advance, de avançar, certo? E o C, galera, é de command, de dar os comandos, certo? Muito massa isso, cara. Até um tempo atrás eu não sabia dessa fita. Assim como o L e o R, né, que é left and right, né, direita e esquerda. E o Z, eu não faço ideia. Eu não pesquisei sobre isso. Mas deve ser de Zelda. Provavelmente é de Zelda, só pode ser. Nossa. Então esse é o nosso primeiro estilingue, né? O nosso primeiro não, o nosso único estilingue, né? Que aqui ficou apenas como estilingue, mas na versão original é estilingue fada, né? É o Fiery Slingshot. Então a gente pode atirar de duas maneiras aqui, certo? A gente pode atirar em primeira pessoa e a gente pode atirar em terceira pessoa. Então se liga ali, ó. Veja, algo está pendurado ali. Parece uma velha escada. Então a gente pode travar a mira aqui, ó. E atirar em terceira pessoa, ou soltar o Z e atirar em primeira pessoa, ó. Dos dois jeitos dá certo. Dos dois jeitos dá certo. Maravilha. E aí, pra gente repor aqui, ó, a gente repor as balinhas do estilingue, né? A munição, a gente usa semente deco, né? Aí está. Você obteve sementes deco. E é isso aí que a gente vai usar para melhorar nossas balas e tal, né? E tem como a gente melhorar a quantidade de estilingue, de nozes e de galho, né? Maravilha. Então, a gente pode seguir adiante agora. Ai, cara, eu tô muito empolgado para fazer essa série aqui no canal, mano. Na moral. Vocês estão ligados, né, mano? Tem muito youtuber aí grande que já fez gameplay e tal. E, mano, eu entendo que esse jogo aqui é o jogo da vida de muita gente, tá ligado? Mas esse daqui, cara, esse é o jogo da minha vida e, mano, eu quero finalmente poder trazer pro canal com muito gosto, com muito carinho. E a gente vai fazer a série que der pra fazer, né? A gente vai fazer o Ocarina of Time, Majora's Mask, Minish Cap, A Link to the Past, Oracle of Seasons e Oracle of Ages. A gente vai fazer as versões também, todas do Game Boy, certo? A gente vai fazer o Link's Awakening também. Vamos fazer o primeiro Legend of Zelda, o Legend of Zelda 2 Adventures of Link. Vamos fazer o que der pra fazer, galera. E a gente vai se divertir pra caramba. Bom, então foi aqui que eu travei a primeira vez que eu joguei Zelda na vida. O jogo tava em japonês. Eu cheguei aqui sem saber o que fazer, tava totalmente perdido. Você interage aqui, ó, e a neve fala o seguinte: parece que essa tocha estava queimando há pouco tempo. Só que eu nunca ia entender que essa tocha aqui, ó, essa madeira, esse galho pode ser aceso com fogo, cara. Quando eu vi isso, eu achei incrível. Eu falei, malandro, que revolucionário, que incrível. Isso lá em 2001, cara, eu tinha 14 anos. Isso pra mim era novo, galera, porque veja bem, eu tava saindo do Super Nintendo. Os meus jogos eram 2D, no estilo Super Mario World, Super Metroid, saca? Donkey Kong, não era uma parada assim desse jeito, mano. E Zelda foi incrível, foi revolucionário do jeito dele, saca?
E quando eu vi isso, eu fiquei assim de cara, mano. Falei, nossa, cara, que jogo é esse, mano? Que incrível, cara. Você tem que entender, galera. Na época, isso era novidade. Hoje, nada mais disso é novidade, né? Isso é até bobo. Mas na época, cara. Na época era top. Isso aqui era um top de linha, cara. Foi o Zelda que criou o sistema de travar a mira no alvo, né? Com Z. Até então, nenhum jogo fazia isso. Se fazia, fazia muito mal. Tá ligado? E eu amei isso. Amei demais. Bom, então aqui nós temos a nossa primeira Golden Escultura, né? Escultura dourada. E ela será o nosso coletável. Uma escultura de ouro. E a gente tem que pegar 200 dela. Perdão, 200, tá maluco? Pegar 100 delas para que a gente possa ganhar 200 rupees infinitamente lá no final do jogo, né? E outros atributos aí, outras vantagens, outras recompensas, né? Maravilha. Então agora é o seguinte, partiu. Maravilha. Ah, você é desses então. Sai daqui, malandrão. Cara, eu já vi tanta coisa desse jogo, cara. Eu já pesquisei sobre tanta coisa desse jogo. Eu acho que eu praticamente destrinchei o jogo inteiro, cara. Em termos de curiosidades, easter eggs, referências. Cara, a minha vida se tornou, tá ligado? Outra. Quando eu comecei a jogar The Legend of Zelda, dois jogos mudaram minha vida para sempre depois que eu comecei a jogar. O primeiro foi Super Mario World, e nós teremos séries aqui no canal. E o segundo foi The Legend of Zelda Ocarina of Time, tá ligado? Porque, mano, até então, cara, eu nunca quis ter tanto videogame na vida como eu quis ter o Nintendo 64. E o corre que eu fiz para conseguir um Nintendo 64 e consegui o Zeldinha, o Ocarina of Time pro 64, mano. Foi surreal, cara. Pra vocês terem ideia, eu tinha enchido o saco da minha mãe para conseguir um violão. Minha mãe fez, meu, as tripas coração para conseguir um violão com o ex-patrão dela. O cara me descolou o violão, eu descobri que eu era um bosta para tocar violão. Eu era uma porcaria, mano. E eu não sabia tocar nada. E aí o que que eu fiz? Peguei o violão que eu ganhei, fui numa feira do rolo e troquei o violão por um aparelho de Nintendo 64. Aguenta aí. Por favor, perdoe-me, mestre. Nunca mais farei de novo. Se me poupar, ensinarei uma coisa boa a você. Você nunca derrotará meus irmãos, a menos que o acerte na ordem correta. A ordem é 2, 3, 1. 23 e o número 1. Você acha que eu sou um traidor? Não, não. Cê é parça, mano. Cê é parça. Então veja vocês, galera. Eu falei pra minha mãe: mãe, me arranja um violão, quero aprender a tocar violão. Nossa, por que queria tocar violão? Porque tem uma música nesse jogo que vocês vão conhecer mais pra frente, que é uma das melhores músicas desse jogo, chamado Gerudo Valley, né? Do Forte do Gerudo. Após você entrar na água, se você apertar o A, poderá mergulhar. Eu aposto que há coisas submersas interessantes. E eu era louco para aprender a tocar violão, cara. Eu queria tocar violão por causa daquela música, porque aquela música me apaixonou de um jeito. Bom, vocês vão saber, vocês vão ouvir. E aí, cara, eu descobri que eu não sabia tocar porcaria nenhuma. Fui na feira do rolo com meu irmão e o cara tava querendo trocar o violão por um aparelho de Nintendo 64, sem fita, sem cabo, sem fonte, sem controle. Só o aparelho. E eu fui às cegas e confiei no cara e comprei a parada. Mano, foi o melhor investimento que eu pude ter feito na minha vida. E eu tenho meu Nintendo 64 até hoje. E aí eu fiz os corre, comprei as fitas, comprei os cabos, comprei os controles. Cara, eu só tinha 15 anos na época.
E eu arranjei emprego na época só para jogar Zelda, com 15 anos, tá ligado? Fique perto deste bloco e pegue-o com o A. Segurando o A, você pode empurrá-lo ou arrastá-lo. Se você ficar perto do bloco, apertar IA e pressionar para frente em sua direção, você poderá subir nele. Preste atenção ao que o ícone de ação diz. Ou seja, a primeira tela do jogo, que é a grande árvore Deco, é um tutorial, né? É um grande tutorialzão ali. Depois ela não fica repetindo mais isso, tá ligado? E aí a gente pode jogar mais tranquilamente. Outro safado. Então, cara, pra vocês verem, eu percebi que eu era um péssimo tocador de violão, mas eu tinha muitas habilidades com as mãos e me tornei um ótimo jogador de videogame por causa disso. E é isso aí, galera. Zelda Ocarina of Time mudou a minha vida e ainda teria muita coisa para mudar. Porque como eu joguei esse jogo a primeira vez em japonês, porque a fita do meu amigo era em japonês, eu queria entender a história. Eis que um brother meu descola uma revista com detonado do jogo, certo? E aí a gente salva o jogo pela primeira vez com o detonado, porque Water Temple era um inferno. Bom, deixa eu explicar o que está rolando aqui, ó. Eu quebrei esses ovos com o Stilingue, por quê? Se a gente vem pra frente desesperado aqui, ó, assim, despercebido, né? O que acontece? Larva Goma, cuidado ele preparar quando ele preparar o ataque. Porque se liga, ó, esse bicho pode vir atacar a gente e pode cair três desses em cima da gente, tá ligado? A gente pode ser atacado de trouxa aqui porque a gente não prestou atenção. Então, eu quebro os ovos ali, né, para que eles não eclodam e eles não ataquem a gente, certo? Ah, fica quietinho aí, meu bom. Fica quietinho. E tem outro seguinte, galera, ó, se a gente chegar com o galho Deco aqui, ó, queimar a teia de aranha e logo apertar o B, a gente não perde o galho, tá vendo, ó? Porque a gente guardou antes dele queimar por inteiro, porque ele queima. E quando ele queima, a gente perde o galho. Fica uma contagem negativa. Então é importante a gente guardá-lo para que a gente fique bastante desses galhos aí, entendeu? Claro que mais pra frente não terá tanta utilidade, mas a gente até uma boa parte do jogo vai usar isso aqui. Os itens de Zelda são totalmente utilizáveis, a gente não usa só na dungeon e já era. Todos os itens que a gente pega, a gente usa em várias partes do jogo. Exceto essa noz Deco aí, que só serve para uma parte do jogo em específico e depois não serve para mais nada, tá ligado? Vou matar todo mundo aqui. Ué? Adieu, mon ami. Já é. Então bora ali pro outro lado. Ô, louco. Vamos abrir esse baúzinho aqui. Olha lá, o mapa mostra o baúzinho no mapa, tá vendo? A bússola mostra o baú, né? E aí a bússola mostra a nossa localização no mapa. O vermelhinho foi a porta de onde nós viemos, tá ligado? E onde estão todos os baús, até os que estão ocultos, escondidos, o jogo mostrará. Então, beleza. Bora só cair então. E é aqui que a gente vai fazer aquele pulo do gato que o bichinho falou o código pra gente. Vamos lá. Então é 2, 3 e 1. Toma aí, tiozão. Como soube do nosso segredo? Que irritante! É tão aborrecedor revelar o segredo da Rainha Goma para você. Para administrar os momentos de fúria da Rainha Goma, ataque com sua espada enquanto ela estiver atordoada. Oh, realeza! Foi mal.
Será que ele fala foi mal pra gente ou será que ele fala foi mal pra rainha? Bom, nunca saberemos. Ah, ó, se liga. Madeira. Madeira, certo? Agora se liga, vamos ali pra frente. Cara, essa batalha é muito massa, a mecânica dela. Vocês vão entender o que eu quero dizer. Enquanto a gente não olha pro boss, ele não ativa a batalha, tá ligado? Ó, tudo isso daqui é madeira, cara. Cara, é muito massa isso, muito massa mesmo. Eles se pegaram a esses detalhes, cara, e eu acho que isso é um puta trabalho pra época, mano. Fala sério, hein? Bom, então isso liga, ó. Enquanto a gente não olha pra rainha, ela não atende a batalha. Mas quando a gente olha pra ela, velho, a batalha inicia. Parasita aracnídeo armado goma. Bora. Bom, tem como matar ela de primeira aqui, mas você tem que ser muito ninja, tá ligado? Eu já consegui algumas vezes. Mas é o seguinte, ó, mantém a mira travada nela e espera ela ficar com os olhos vermelhos. Quando ela ficar com os olhos vermelhos, tiringada. Mas tem que ser rápido, velho. Porque se não for rápido, ela começa a cagar os ovinhos dela lá e começa a vir aqueles bichinhos em cima da gente. Adeus, filhotona. Vai-te embora. Então aí está o nosso primeiro Heart Container, né? O nosso conteúdo de coração. Nossa vida aumenta ali. Nossa vida máxima aumenta. E é o seguinte, galera. A gente vai fazer gameplay do jogo completo, hein? Gameplay com tudo. Todas as Piece of Hearts, né? Pedaços de coração. Todas as Heart Containers, todas as quests a gente vai fazer, quests, subquests, vamos pegar todos os itens do inventário, vamos fazer tudo 100%. É como se fosse uma platina, certo, galera? Então, partiu para mais lore agora. Vamos para as lore do jogo. Muito bom, Zelda. Tu demonstraste perfeitamente a tua coragem. Eu sabia que tu serias capaz de realizar meus desejos. Agora, ainda tenho mais para te dizer. Queres ouvir? Opa, manda. Agora, ouça cuidadosamente. Um homem mau do deserto lançou esta maldição sobre mim. Olha o galchão aí, ó. No teu corcel negro. Este homem maligno usa poderes de feitiçaria incessantemente em sua busca pelo reino sagrado, que é conectado a Hyrule. Quando estiver nesse reino sagrado, ele encontrará a relíquia divina, a Triforce, que contém a essência dos deuses. No caso aqui, são das deusas, né? Antes do início dos tempos, antes da vida existir, três deusas douradas desceram sobre o caos que era Hyrule. Olha o Oscar aí, ó. Os Oscars e os Emmy. Jin, a deusa do poder. Nairu, a deusa da sabedoria. Farori, a deusa da bravura. Jin,
Com seus fortes braços em chamas, cultivou a terra e criou a terra vermelha. Nairu. O Nairu despejou sua sabedoria na terra e deu o espírito da lei para o mundo. E Faruri, com sua alma rica, fez todas as formas de vida que manteriam a lei. E aí o Oscar subiu, bateram o coco um no outro e viraram um triângulo. Após os trabalhos concluídos, as três grandes deusas partiram para os céus. E o triângulo sagrado dourado permaneceram no local onde as deusas deixaram o mundo. Desde então, os triângulos sagrados tornaram-se a base de Deus em nosso mundo. E o local de descanso dos triângulos tornou-se o reino sagrado. Tu nunca deverás permitir que o homem de armadura negra ponha as mãos na Triforce Sagrada. Nunca permita que aquele homem com o seu coração do mal entre no reino sagrado. Da lenda, aquele homem do mal que lançou a maldição mortal em mim e consumiu meu poder. Por causa disto, meu fim é inexorável. Ok, inexorável, beleza. Apesar de teu empenho em quebrar a maldição, eu já estava condenada antes de tu teres iniciado. Sim, eu irei falecer logo, mas não te aflijas por mim. Eu pude dizer a ti essas questões importantes. Esta é a última esperança de Hyrule. Zelda, vá agora ao castelo de Hyrule. Lá tu certamente encontrará a princesa do destino. Leve esta pedra contigo, a pedra que aquele homem queria tanto que me amaldiçoou. Observação, né? É a árvore Deco, mas ela tem bigode. Você obteve a Esmeralda Kokiri, é a pedra espiritual da floresta, agora confiada a você pela grande árvore Deco. O futuro depende de ti, Zelda. Tu és corajoso. Nave, a fada, ajude Zelda a conduzir consigo o meu legado. Eu te imploro, Nave. Adeus. E assim foi-se embora o nosso mentor. E é aqui que começa a jornada do herói, galera. Vamos ao castelo de Hyrule, Zelda, que eu explicarei para vocês no próximo vídeo. Adeus, grande árvore Deco. Fala sério, cara. Que início, mano. Ei, Zelda. O que você fez? A grande árvore Deco, ela... morreu? Como você pode ter feito isso? É tudo culpa sua. Mano, cala a boca. Você nem sabe o que tá rolando aqui, velho. Tem um mano louco aí no corcel preto tacando fogo em tudo, mano. Bom... antes da gente parar, antes da gente terminar essa gameplay aqui, vamos ali na floresta de Lost Woods, né, no bosque perdido, pegar umas paradas ali, né? Eu vou falar o nome original Lost Woods mesmo. E que, cara, a grande árvore Deco queria que visitássemos a princesa do castelo de Hyrule. Não estamos atrasados? Não. Cara, o que dizer de Zelda sem dizer da trilha sonora, cara? Fala sério. E essa música aqui? Ai, malandro. Nossa, cara. Essa música toca na minha alma, cara. Toca na minha alma. Essa música é magnífica, magnífica.
Sério, quantas vezes eu já deixei essa música de toque do meu celular, tá ligado? Não tem como falar de Zelda Ocarina of Time sem falar da trilha sonora desse jogo, que é, mano, é parte importantíssima desse jogo. Eu me rendo. Para facilitar a sua vida, farei você carregar mais galhos dentro. Mas isso irá, vai lhe custar 40 rupees. Vamos negociar, muito obrigado. Então, lá, ó. Agora nós carregamos 20. Mas nós podemos carregar até 30, tá ligado? A nós, Deku, também poderemos carregar 30, depois, se eu não me engano, 40. E o Stiling nós vamos aumentar agora também, certo? Nós temos 30, nós podemos aumentar para 40 e depois para 50, certo? Então aquele ali é o garoto Deku. Caveirinha, nossa, que bosta, cara. Os caras traduziram como caveirinha, mano. Vai ficar caveirinha. Isso acontece com os garotos que se perdem na floresta. Ele pode ser o nosso amigo se fizermos... Nossa, traduziram bem pouco aqui, hein? Mas a gente pode ser amigo deles. Não é caveirinha, é Skull Kid, cara. Garoto caveira, tá ligado? Ou criança caveira, né? Que são as crianças Kokiris que fugiram da floresta Kokiri, né? Ou saíram e acabaram sendo amaldiçoadas e viraram caveiras, né? Ou de um jeito ou de outro elas morrem. Se vierem pra Lost Woods... viram Skull Kids. Se forem para Hyrule, viram Star Child, né? Então aqui, ó, a gente acertou bem no alvo, 3 vezes consecutivas. Bom, formidável, conseguiu 3 perfeitas tentativas. Tenho que dar um presente de bom gosto para tal pessoa maravilhosa. Leve isso. E aí nós ganhamos o nosso saquinho de nozes, para conseguir carregar mais nozes aí, ó, 40 pro Stiling. E depois a gente vai voltar aqui, galera. A gente volta aqui mais vezes, certo? Então, temos essa pedra aqui, ó, são as Gossip Stones. E essas pedrinhas curiosas aí, ó, elas nos dizem a hora, certo? Em alguns locais do jogo o tempo não passa, o tempo para. Mas em outros locais o tempo irá passar e é legal pra gente saber a hora, porque aconteceram certos eventos que é interessante a gente fazer em certos horários, certo? E elas também contam segredos quando a gente usa certas máscaras. A gente vai pegar essas máscaras. Beleza, galera. Então nós paramos por aqui. Esse é o início de The Legend of Zelda Ocarina of Time. E nós continuaremos no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Não deixe de curtir, comentar aí. Não deixe de se inscrever no canal. Dá uma força pra gente aí, certo, galera? Então, grande abraço, galera. E até mais. Valeu de coração, velho. Abraço.